veio da Madeira para o Centro Médico da Mortosa. É um projeto inovador de fazer fisioterapia. Manuel Oliveira, 57 anos, sofreu um acidente vascular cerebral em dezembro do ano passado. A mim o que me falta mais recuperar é o braço. É a parte do braço que falta-me, só faço isto. Fechar a mão ainda me custa. Manuel é um dos 20 pacientes que vai usar o RehabNet, um software que se distingue da forma convencional de fazer fisioterapia e que, segundo os últimos dados, permite uma recuperação mais rápida. Os utilizadores, para eles, isto não é mesmo como uma terapia, eles o veem como jogo. Nós utilizamos a realidade virtual e elementos de jogos de computador para, de alguma maneira, disfarçar a terapia em forma de uma atividade que seja engraçada, entretida, não é? E que, ademais, seja personalizada, de maneira que cada um dos pacientes possa ter seu nível de dificuldade e que tenha muito feedback. Eles conseguem pontos, conseguem recompensas, etc., o qual dá um reforço positivo que, muitas vezes, durante o processo de terapia, é difícil de conseguir. Ok, direita. Trabalham-se não só capacidades motoras, como também cognitivas. Vamos retirar a mão. O facto dele colocar a mão em cima da mesa e conseguir suportá-la e conseguir movimentá-la mesmo que em pequena amplitude, por exemplo, esses são movimentos utilizados nas atividades como a alimentação, como o escrever, como colocar a mão em cima de uma folha de papel e contornar algo. E uma das atividades que ele que sente bastante falta e que sente bastante o facto de não o poder realizar é a condução, que é uma das atividades que ele mais verbaliza como sendo bastante importante para ele e que ele não consegue fazer. E que este jogo, esta terapia, no fundo, pode ajudar a conseguir. Poderá ajudar bastante e penso que não a curto prazo, mas a longo prazo e juntamente, mais uma vez, com a terapia manual, penso que será sempre uma mais-valia. O interessante é que nós trabalhamos com pacientes de AVC, geralmente idosos. E destes 18 pacientes, 15 não tinham visto nunca na vida um computador. Mas eles conseguiam fazer e eles gostaram muito de fazer, não, estas tarefas no computador. E depois, ademais, comparamos com pacientes que utilizaram outro tipo de reabilitação mais convencional. E os pacientes que utilizaram a realidade virtual tiveram melhorias superiores àqueles que utilizaram métodos convencionais de reabilitação, o qual é encorajador. A ideia desta equipa de investigadores que desenvolveu o RehabNet é, num futuro próximo, conseguir introduzir esta ferramenta no Serviço Nacional de Saúde.